O Rio de Janeiro vai receber o maior evento do ano. Com muita alegria, fé e, é claro, muito esporte. Os Jogos Esportivos e Paraesportivos rumo à Jornada Mundial da Juventude irão movimentar jovens do mundo inteiro. No dia 14 de julho vai acontecer o tênis de mesa paraesportivo na sede da Andef, Niterói, para homens e mulheres de todas as idades. Inscrições e informações no site www.jogosjmj.com.br.